Se um rico empresário, sensível à miséria da população excluída, resolver doar toda a sua fortuna para uma instituição de caridade, não resolverá a questão dos excluídos e será mais um a aumentar a fileira dos pobres. A responsabilidade social de acabar com a pobreza é do Estado, que deve usar a arrecadação dos impostos para aplicá-la a fundo perdido nas zonas de carência da sociedade. Ortega y Gasset, filósofo espanhol, nos diz, abre aspas, "O homem fora da sociedade não existe, é uma abstração." Fecha aspas. Socialmente, todos nós pertencemos ao Estado. Quando nascemos, tiramos nossa certidão de nascimento. E quando morremos, a certidão de óbito. E durante toda a nossa existência, respondemos diante de suas leis quanto aos nossos direitos e deveres de cidadão. Portanto, somente através de políticas públicas podemos combater a pobreza de forma efetiva, usando para essa finalidade o dinheiro que transferimos ao Estado na forma de impostos. Mas para onde vai o dinheiro dos nossos impostos? Será que vai para os setores da nossa sociedade que mais precisam do amparo do poder público? Estamos em janeiro de 2014, 28 anos após o término da ditadura militar. E nos vem uma pergunta que não quer calar. O povo está satisfeito? O sistema democrático está funcionando plenamente com a liberdade de ação dos partidos políticos? Se a sociedade brasileira ficar de braços cruzados esperando, não vai sair. Não sai o voto distrital. As eleições continuarão uma eleição de corrupção, de compra de voto. O Brasil é uma anarquia com 40 partidos políticos, que não vale 2 mil réis. E ali na Argentina tem 3 partidos, ali no Uruguai tem 3. Na América, os partidos existem, têm valor, têm conteúdo. Os políticos, hoje em dia, só pensam em arrumar voto para o bem deles. Porque eles querem se fazer. Chego lá, não faz nada por ninguém, só por eles. Eu desacreditei na política, que eu sempre fui movida à utopia, que realmente a política não está aí para resolver nenhum problema que não seja antes o seu problema. Porque eles ganham um salário que não devia ganhar, porque eles roubam demais. Agora, eles têm o salário deles, ainda entra em recesso, ainda recebe ainda hora extra em recesso. Para quê? Para não fazer nada? Diante do atual quadro de descrença da nação na maioria dos seus governantes, eu fui buscar na história do Brasil algum político que pudesse servir de exemplo para resgatar na população a crença na honestidade do trato da coisa pública. Logo pensei em Luiz Carlos Prestes e Rui Barbosa, mas tanto um quanto o outro são figuras identificadas com alinhamento de esquerda e de direita. Mas eu quero fugir do conceito ideológico de que a esquerda é boa e a direita é má, ou vice-versa. O que eu acho importante defender neste documentário é a participação de toda a nação no processo político, principalmente os jovens, porque senão no futuro quem vai tomar conta das nossas instituições? Então me veio de nossa história recente a figura forte e atuante de Pedro Aleixo, que em sua longa vida política transitou entre várias correntes ideológicas, oscilando entre a esquerda, o centro e a direita. E ainda como um liberal histórico, grande jurista e excepcional tribuno, viveu a grande contradição de, depois de se recusar a participar do Estado Novo, vir a integrar o quadro governante da ditadura de 1964. Ele foi um homem direito. Ele foi um homem que não foi acusado durante toda a sua carreira política, e ela foi longa, ela vai de 1930 a 1975. São, portanto, 45 anos de carreira política ininterrupta. Ele jamais foi acusado de qualquer ato que fosse contrária às normas da ética política. Em 1930, ele tem uma posição que se poderia caracterizar como progressista, porque foi este o sentido do movimento de outubro de 1930, e tem uma posição conservadora, diriam os seus críticos, ao apoiar o movimento 31 de março de 1964. Eu acho que você está na mão, talvez, com um dos melhores personagens da história brasileira, que é o Pedro Aleixo.
esse personagem ele merece esse estudo que você está fazendo, porque ele é um mineiro liberal, udenista, um conservador, mas um conservador liberal. Ele foi contra o governo do Jango, ele apoiou o golpe de Estado, mas no dia seguinte ele viu que... Não sei se eu posso falar no teu filme, mas foi uma cagada, entendeu? E ele, o Adalto Lúcio Cardoso, aqueles intelectuais udenistas, eles perceberam que aquilo ali era uma roubada. Um homem que lutou, ao seu modo, pela democracia, sem vergonha da posição de suas ideias, jamais recuando. Um homem que a vida inteira manteve uma admirável coerência em torno de alguns princípios fundamentais, que era a defesa da liberdade e a defesa do direito. E o que a gente observa no Brasil é que a pessoa, às vezes, é rotulada definitivamente quando ela teve essa ou aquela posição. Então, na verdade, você pode ter projetos que mudam a biografia de uma pessoa. E isso é que é importante no processo político. É você entender que a vida política é mutante. O Pedro Aleixo é uma pessoa dessas, né? Você vê o seguinte, se você pegar a biografia do Pedro Aleixo, vice-presidente da ditadura, o homem que em 64 ajudou a derrubar o Jango, não é? E de repente, esse homem rompe com o poder numa reunião memorável que ele discorda de um encaminhamento que foi terrível para o Brasil, que é o AI-5. Quando chegou também a assinatura do AI-5, onde ocorreu a famosa frase que passou para a história, as favas, o escrúpulo, o Pedro Aleixo disse, não, os escrúpulos não é uma fava, não. Eu também não aceito o AI-5. Mas depois também eu tenho que citar outro mineiro que também disse, ao rei tudo, menos a honra, que é o Adalto Lúcio Cardoso. Quer dizer, tem lugar para a ética, mas você, o político tem que ter muita paciência, não pode exagerar. Mas tem que ter muita paciência, tem que aguentar, tem que sofrer muito. O presidente da República, que se considera ainda um legítimo representante da Revolução de 1964, 31 de março, desde o momento, crítico. Um Estado autoritário, ninguém pode reivindicar direitos. Espera que os direitos lhe sejam assegurados, sejam dados, sejam reconhecidos. Tenho tantos direitos quanto o Estado quiser que eu os tenha. Mas isso não é a democracia. Acontecendo hoje é que, where's the causa? Não sei qual é a causa. O quê? É vencer na vida. As causas são todas individuais. Não tem uma causa coletiva hoje. Não tem uma causa coletiva. Você pode procurar o que é. Conquistar a internet, garantir o meu lugar, o nosso lugar no futuro. Não pode continuar. Sinceramente, não pode continuar. Nos debates que eu vou nas universidades, eles batem nos políticos e batem bem. Eles nos criticam e criticam bem. Mas isso não justifica a omissão. Não justifica eles ficarem de braço cruzado esperando que nasça aqui. Não vai nascer. Nem no Congresso, nem no Supremo, nem na Justiça e muito menos no Poder Executivo. A chegada das tropas mineiras no Maracanã, comandadas pelo general Mourão Filho, e o Magalhães Pinto vai lá para encontrar com eles. E aí chega o general Muricy, cumprimenta e assume o comando das tropas. Naquele momento, o Castelo Branco deu o golpe e tomou o controle da, entre aspas, revolução para si.
e o grupo do Castelo começou a mandar. Pedro Aleixo tomou posse como ministro da Educação do governo Castelo Branco, cargo que deixaria para ser o candidato à vice-presidência na chapa de Costa e Silva. O Marechal Castelo Branco assina em solenidade realizada no Palácio Laranjeiras o termo de posse do deputado Pedro Aleixo no cargo de ministro da Educação e Cultura. Nesse momento que os políticos mais lúcidos do Brasil estavam percebendo que tinha que aceitar as imposições dos militares, ou a vaca ia para o brejo, assim, porra, como é que eles aceitaram? Rapaz, eles tinham que sair de lá. Quem é que ia controlar os desmandos de uma ditadura que se instalava? O cara que faz política. Então aí você aceita que alguém... Tá bom, eu vou ficar na Arena também, eu vou ficar no PMDB. A posição de Pedro Aleixo foi uma posição realista, com posição idêntica de Milton Campos. Milton Campos terminou como ministro da Justiça do governo Castelo Branco, exatamente para criar condições no Brasil para que o país voltasse à plena democracia. Não foi um apoio à ditadura militar longa, interminável, não. É uma coincidência histórica danosa para o país. O general Lott, na época, era o ministro da Guerra e leva ao presidente no Palácio do Catete a relação dos candidatos, que ou seriam promovidos a generais ou seriam transferidos para a reserva. Então, ele vai lendo, o Juscelino sentado à cabeceira da mesa, o Lott assim à esquerda, e eu entre os dois um pouco afastado, e o Lott vai lendo a relação. Quando chega no nome do Castelo Branco, palavras textuais do Lott: presidente, eu não promoveria o Castelo, porque o Castelo é lacerdista e vai nos dar muito trabalho. O Juscelino parou e falou assim: mas, ministro, e como militar? Não, como militar ele tem todos os cursos, participou da guerra, tem medalha e tal. Então vira-se o Juscelino e fala assim: o direito que ele tem de ser lacerdista, eu tenho de não ser lacerdista. Mas se ele tem méritos como militar, vamos promovê-lo. Vai descendo a relação de candidatos. Chega no Olímpio Mourão. Olímpio Mourão, o Lott, palavras textuais também: presidente, eu não promoveria o Mourão porque ele é louco. Aí o Juscelino fala: mas ministro, aí com aquele já bonachão do Juscelino: ministro, eu sei, eu conheço o Mourão desde menino, mas é o único diamantinense que vai ser general. Vamos promover. Promoveu o Mourão. Os dois que não foram para a reserva, porque o Juscelino impediu que fossem para a reserva, pelo ministro da Guerra teria ido para a reserva, eles então ficaram na ativa. E os dois fizeram o golpe que resultou na morte, no assassinato do Juscelino. Os mineiros realmente apoiaram o movimento de 64, convencidos de que estavam se colocando contra o que eles acreditavam que viria a acontecer, que seria uma ditadura. É o que marca muito, não só a vida política de meu pai, mas a vida política dos mineiros, é o compromisso com a liberdade, né? Inclusive, Palácio é o Palácio da Liberdade, a Praça é a Praça da Liberdade, a bandeira, né? Libertas quaesera tamen. A ideia que o Castelo Branco propunha era a volta do regime democrático em 1965. Foi isso que levou os mineiros, meu pai inclusive, a apoiar. Porque, na verdade, haviam dois movimentos. O de Minas, que eu chamo que era movimento ingênuo, patriota, que queria apenas pôr ordem no país e não desejava nada de pessoal. O que eu queria é que o Brasil entrasse no seu caminho verdadeiro da ordem e da tranquilidade. A atuação dos Estados Unidos num cenário de Guerra Fria era de intervenção em várias democracias nascentes aqui. Eles intervieram, nós cometemos erros e acabamos nos isolando, o que levou ao estabelecimento da ditadura militar em 64. Né? No Rio de Janeiro, havia um grupo que se preparou. Se preparou muito bem. Mas esse grupo parece que Lincoln Gore estava ligado.
porque esse grupo teve recursos. Nós, em Minas, fizemos com os nossos recursos próprios e poucos. E nem depois fomos indenizados, porque o presidente Castelo era do outro grupo. Castelo foi um canalha. Eu não posso falar, eu não gosto de falar assim, porque, não sei, ele já morreu, não pode se defender. Mas o Castelo foi muito incorreto com o Juscelino, porque eu sou testemunha também. À noite, na casa do Joaquim Ramos, Constante Ramos, esquina de Torneleiros, não sei se terceiro ou quarto ou quinto andar da casa, e na hora da conversa do Castelo com o Juscelino, eles dois se sentaram num sofá, e nós ficamos fazendo um semicírculo ali em volta para escutar a conversa. Então o Castelo fala que era candidato e que queria o apoio do Juscelino. O Juscelino falou com ele também assim: o senhor terá meu apoio se se comprometer a fazer as eleições em 65. Ele falou assim, resposta textual do Castelo: passarei a faixa presidencial para aquele que for eleito. Aí na casa do Dr. Bilac Pinto, no dia em que prorrogaram o mandato Castelo, eu tive uma briga lá violenta com o doutor Adalto, com o doutor Bilac, porque eu achava que era o momento da UDN, era o momento do Carlos Lacerda. E lá minha família toda, todo mundo, udenista, lacerdista, eu amiga do Carlos, amiga do Sérgio, né? Vivia na casa do Carlos, tudo. Então eu achava que eles estavam fazendo assim, não era só uma traição pessoal ao Carlos, eles estavam fundando o partido deles como fundaram. Em 1968, ocorreu um movimento político sem precedentes na história da humanidade. Liderado pelos jovens, eclodiu simultaneamente em diversas partes do planeta. Em Nanterre, começou a revolta dos estudantes na França. Na Tchecoslováquia, a Primavera de Praga resistia à invasão dos tanques soviéticos. Nos Estados Unidos, intensificou-se a resistência à Guerra do Vietnã, e aconteceram os assassinatos de Robert Kennedy, Martin Luther King e Malcolm X. 1968, no Brasil, foi um ano de luta acirrada da população contra os militares. A morte de Edson Luiz provocou uma luta acirrada dos estudantes e da sociedade em geral contra a ditadura. Os militares, em represália, aproveitaram o caso Márcio Moreira Alves, promulgaram o AI-5 e endureceram ainda mais o sistema. Meus senhores, eu convoquei o Conselho de Segurança Nacional, o presidente da República, que se considera ainda um legítimo representante da Revolução de 1964, 31 de março, desde um momento crítico em que ele tem que tomar uma decisão optativa. Ou a revolução continua, ou a revolução se desagrega. Desejo ouvir a opinião de um a um dos senhores membros do Conselho de Segurança Nacional. Senhor vice-presidente, eu desejaria ouvir a sua opinião, o seu conselho. Eu começaria exatamente por uma decretação de estado de sítio para prevenir todas aquelas perturbações que decorreriam exata e rigorosamente daquele ato de recusa da licença para o processo do deputado Márcio Moreira Alves. E depois disso, então, se essas medidas constitucionais não fossem suficientes, se então o país continuasse sendo vítima dessas tentativas de subversão que aí estão na rua a todo momento, nesse instante, então, a própria nação, entendo eu, sem que houvesse assim uma antecipação de movimentos, compreenderia a necessidade de um outro procedimento. Este, senhor presidente e senhores conselheiros, é o meu ponto de vista. Eu enuncio com o maior respeito, mas com aquela certeza de que estou cumprindo um dever para comigo mesmo, um dever para com Vossa Excelência, para quem devo a maior solidariedade, um dever para com o Conselho e um dever para com o Brasil. Muito obrigado. Meu pai disse o absurdo que era aquele excesso de poder. E o Gama e Silva, o ministro Gama e Silva,
então usou essa frase: o senhor acha que um homem honrado, como o presidente Costa e Silva, usará mal esses poderes? E a resposta do meu pai foi: eu não tenho dúvida de que um homem honrado, como o presidente Costa e Silva, procurará usar adequadamente esses poderes. Mas ele não é nem onipresente, nem onisciente. Ele vai ter que delegar poderes. E eu não posso responder pelo uso que o guarda da esquina fará desses poderes. Esse AI-5 teve uma duração de 10 anos, triste duração de 10 anos. Inúmeras injustiças foram cometidas através dele. A partir do AI-5, você percebe que um torturador que tinha certas cautelas deixou de ter cautela. Ele pegava o jeito, era dono, sequestrava e se tornava dono daquele sequestrado. Ele podia fazer o que bem entender, que ele sabia que tinha cobertura do sistema, do esquema, porque não respondiam por nada diante de ninguém. Não foi uma determinação em que ele não teve a consciência das consequências. Ele teve, mas a lealdade aos seus princípios prevaleceu. A CNBB do Rio, no tempo dos Loscheider, às vezes me chamavam ou pediam o telefone que eu defendesse, eu defendia esse casal. Ela está viva, ele também. Ela está lá de onde ela é, em Pernambuco, que é Brejo da Madre de Deus, a Leonor. Mas ela veio naquela leva com o marido para aqui, viveram aqui, e aqui o Daicódios localizou e sequestrou também. Quando consegui soltá-los, depois de uma luta grande de meses, ela um dia veio ao meu escritório e disse: doutor Modesto, preciso muito da sua ajuda, porque eu fui muito torturada e me obrigavam a torturar o meu marido, e eu recusava, obrigava ele a me torturar, ele recusava. E aí a pena foi a seguinte: levaram ele para não sei aonde e me levaram para um lugar lá, me prenderam numa cama e fizeram fila para me estuprar, e me estupraram em fila. Agora eu estou grávida. Primeiro, fale com seu marido. Segundo, me autorize, eu tenho quase certeza de que com essa história eu vou conseguir autorização legal para você fazer aborto. Mas como você tem problemas religiosos, é bom, depois de falar com seu marido, fale com seu bispo para ver se supera isso. Ela foi falar com o bispo, não falou com o marido. O bispo não sabia também o que orientar. Minha filha, e andava para lá e para cá: minha filha, fale com seu marido e venham os dois aqui. Quando falou com o marido, ela me descreveu depois a cena. Ele ouvia de cabeça baixa, mão na testa, ouvindo, sofrendo, chorando. E depois, quando ela terminou, ele foi a ela e disse carinhosamente: minha filha, uma criança é uma criança. Se você quiser tê-la, nós podemos tê-la e fazer dela uma pessoa de bem. Aí ela disse, depois das palavras dele: eu tive um tal relaxamento como nunca tive na vida. E nesse relaxamento, o aborto espontâneo veio, e ela chegou no meu escritório assim: doutor Modesto, graças a Deus, Deus ouviu as minhas preces. Ao chegar em casa, Pedro Aleixo comentou com minha mãe que naquele momento ele havia excluído qualquer possibilidade de vir assumir a presidência da República. Editado o AI-5, com as consequências que nós todos conhecemos. Tempos depois, o vice-presidente convence o presidente Costa e Silva a elaborar a emenda, uma emenda constitucional, que ficou conhecida como a emenda constitucional número 1, a Constituição de 67, para cuja elaboração ele, Pedro Aleixo, quando deputado, tinha sido presidente da Comissão Especial no Congresso Nacional, que estudou esta Constituição. E o presidente Costa Silva se convenceu da necessidade disto. Chamou o ministro da Justiça e recomendou a ele que tomasse as providências para a redação desta emenda, conversando antes com o vice-presidente da República,
para ouvir dele as sugestões e o encaminhamento dessa medida. Decorreram-se 10, 15 dias, o presidente encontra-se com o Pedro Aleixo e ele pergunta se o ministro Gamin Silva o havia procurado. Ele disse que não. Mais algumas semanas, nova pergunta, a resposta foi igual, não. Eu me recordo que o prefeito de Brasília, à época chamava-se Vadijo Gomide, era prefeito nomeado, havia construído uma cidade satélite aqui, próximo do setor industrial de Brasília, e estava inaugurando as casas naquela cidade satélite. Convidou o presidente da República, convidou o vice-presidente, os ministros de Estado. Foi uma grande solenidade. Por coincidência, eu estava presente, eu era, nessa época, assessor também do prefeito. E aí o vice-presidente foi interpelado pelo presidente. Doutor Pedro, o ministro Gamin Silva, que está aqui, já lhe procurou? Ele disse, não, presidente. Se então o ministro, o senhor está dispensado desta função, doutor Pedro vai redigir a emenda número 1. Foi uma decisão presidencial tomada num palanque. E aí o doutor Pedro Aleixo começou a redigir a emenda. Da qual era presidente e relator o doutor Pedro Aleixo. Ele trabalhou sacrificadamente, horas e horas, nessa emenda, ouvindo opiniões as mais diversas, provenientes de diversos municípios do Brasil. Tudo aquilo foi organizado numa espécie de anteprojeto. O fato é que o doutor Pedro Aleixo havia colocado no ato das disposições transitórias, quando da conveniência da revogação do ato insular número 5. Compreendeu? No ato das disposições transitórias da Constituição que ia ser promulgada. As interferências do Costa e Silva eram no sentido de amenizar o regime e de restaurar a democracia. Mas havia membros que não desejavam fazê-lo. Ele, quando virou presidente da República, ele teve um estalo do Vieira. Ele disse, eu sou presidente de todos os brasileiros, não apenas dos radicais que me fizeram presidente, apesar de eu dever a eles a presidência. Cada coronel, cada general, cada cabo corneteiro mandava censurar, mandava prender. Então ele se conscientizou daquilo e disse, e graças a muita conversa com o doutor Pedro Aleixo, vice-presidente, ele resolveu, disse, eu vou acabar com isso. E determinou-se a acabar com aquilo. A Constituição já estava pronta quando adoeceu o presidente Costa e Silva. E estava para definir a data para que fosse promulgada. Aconteceu, então, o inesperado, lamentável, Costa Silva adoeceu no final de agosto de 69 e os três ministros militares, sem nenhuma base jurídica, né, se arrogaram as funções de presidente da República. Costa Silva não podia falar mais, estava pouco antes de morrer. Ele fez um gesto para Dona Yolanda, a mulher dele, se referindo ao papai, mostrando que ele era uma pessoa que tinha uma barriga maior. Então ele fez o gesto com as mãos e com a mão o gesto de que queria assinar. Quer dizer, o que ele queria dizer? Pega a Constituição que o Pedro Aleixo refez para que eu assine logo. Mas infelizmente isso não aconteceu. Doutor Pedro era comum. Ele era realmente um líder extraordinário. Né? Era o nosso representante, toda a confiança nós tínhamos nele. Né? E nos ensinava o comportamento ético, jurídico, né? Da ação parlamentar. Depois eu publiquei um livro, quando fui senador e presidente do Senado, chamado A Constituição que Não Foi. Nós havíamos localizado as notas taquigráficas
que estavam com o padre Aleixo, as notas taquigráficas, destas reuniões. Por ali se verifica o espírito absolutamente democrático do vice-presidente. O Brasil seria diferente se tivesse assumido ali já o Pedro Aleixo. No momento de ascensão de um Pedro Aleixo à presidência da República, que certamente, isso eu não tenho dúvida, daria um custo liberalizante à ditadura. E eles então resolveram eliminar a linha sucessória. Na verdade, o Pedro Aleixo foi destituído da vice-presidência e assim impedido de assumir a presidência. Mas também foram impedidos de assumir na linha sucessória o presidente da Câmara dos Deputados, o presidente do Senado e o presidente do Supremo Tribunal Federal. Foi uma arbitrariedade ampla. O coronel Massa foi enviado pelos generais a Brasília num avião militar para trazer o doutor Pedro Aleixo. E foi o que fez. Ele chegou à casa do doutor Pedro Aleixo e disse: eu sou emissário da junta militar e vim trazer levar o senhor ao Rio de Janeiro. Naquele momento em que doutor Pedro Aleixo foi preso em Brasília e conduzido ao Rio de Janeiro, se ele mudasse o rumo, fosse para Belo Horizonte, para a capital de Minas, talvez a história do Brasil fosse outra. Com certeza haveria uma reação muito grande, inclusive com o apoio da Força Pública de Minas. Por que o senhor não desceu em Minas? Ele aí diz, não adiantava nada. Já estava tudo arrumado, os militares todos acertados para não me dar posse, para assumir uma junta militar. E se eu descesse em Minas, poderia haver um derramamento de sangue desnecessário e inócuo. Não adiantaria nada. E ele foi para o Rio, chegou lá no Rio, é levado do aeroporto do Galeão diretamente para o Ministério da Marinha, e lá no Ministério da Marinha já estavam os três ministros militares, já imbuídos do poder. Eles se reúnem e o Rademacher, ministro da Marinha, tem a palavra e diz: doutor Pedro, o senhor não pode assumir. O senhor foi contra o AI-5. E nós, mas o doutor Pedro diz, mas o presidente Costa e Silva também está contra o AI-5. Ah, bom, mas ele podia. Era general, comandante, marechal. O senhor não pode. Nessa hora, vejam só como o Brasil estava. Nessa hora, o Rademacher pega um aparelho e diz: doutor Pedro, e o senhor também não pode assumir pelo seguinte. E aperta o botão. E no botão, imaginem, estava a conversa do Zé Maria Alckmin horas antes com o doutor Pedro em Brasília. Quer dizer, os militares estavam gravando o vice-presidente da República e diz: o senhor não pode assumir porque o Alckmin queria que o senhor resistisse em Minas. E o doutor Pedro diz: mas eu não desci em Minas, eu vim direto para cá. Mesmo assim, o senhor não pode assumir. E qual foi a principal razão invocada pelo almirante Augusto Rademacher? Nós sabemos, temos a convicção de que se dermos posse a Vossa Excelência, sua primeira providência será revogar o ato adicional número 5. Com que concordou o doutor Pedro Aleixo? Os três ministros militares vão para a televisão, quer dizer, não aparecem pessoalmente, mas mandam um locutor da Agência Nacional divulgar que a partir daquele momento, pelo ato institucional número 12, 13, 14, 28, qualquer um que eles foram baixando, eles estariam no exercício da presidência da República. Telefonamos para o doutor Pedro Aleixo, marcamos um encontro com ele lá no apartamento em que ele estava hospedado, entre aspas, na casa de sua filha Luísa Lustosa. Na verdade, ele estava sendo mantido prisioneiro domiciliar da ditadura militar. E aqui ficou prisioneiro, com guardas na porta, e ele não podia sair e tudo mais. Aqui recebeu vários jornalistas. Tinha na saída lá um guarda para não deixar ele sair do apartamento. Mas ele ficou preso aqui durante uma semana, talvez, não? Aqui eu presenciei também um episódio que eu acho que define bem o caráter dele.
No momento em que ele estava preso, vieram jornalistas de vários países. E uma dessas entrevistas eu assisti. Era um jornalista alemão que vira-se para ele e diz: presidente, com esse episódio, o Brasil se iguala às republiquetas da América Latina nesse episódio em que o senhor não toma posse. E eu fiquei pensando, puxa, se ele tivesse concordado, ele devia pensar, que bom, alguém vai falar fora do Brasil sobre a falta de respeito a um direito meu. Enfim, ele, até pela vaidade, por tudo isso, ele poderia estimular essa linha de comportamento. Mas, pelo contrário, a resposta dele foi surpreendente e muito bonita. Não coloque na conta do Brasil esse episódio. Veja o seu país, a Alemanha, que o mundo inteiro aprendeu a admirar, com cientistas, com intelectuais fantásticos, de repente se deixa envolver por um cabo austríaco num dos episódios mais inglórios da história da humanidade. Depois de seu impedimento de assumir a presidência da República, Pedro Aleixo se recusou a disputar a eleição pela Arena e pelo MDB e anunciou seu propósito de constituir um novo partido, o PDR, Partido Democrático Republicano. Apesar das dificuldades, ele conseguiu formar comissões provisórias em 14 estados. Só em Belo Horizonte conseguiu 140 mil adesões, mas ele morreu sem conseguir o número de 1,5 milhão de assinaturas necessário para o registro do novo partido. Mas acontece que o Pedro Aleixo entendeu que, nas primeiras horas, aquele sistema bipartidário e que não precisava de eleição direta para presidente da República, que ia chegar a um impasse que já se falava, então, na abertura política. E ele entendia que a abertura política tinha que ser disputada não por dois partidos, a Arena e a MDB. Era preciso que tivesse uma terceira opção para formar um partido, porque as eleições teriam que ser diretas. No plano familiar, Pedro Aleixo foi um exemplo de integridade e ética para a sua família, que muito o admirou. Lembro do meu avô, coisas gostosas de você ter a ética, a postura, a verdade, você assumir as coisas que você fazia. Isso é muito importante, que meu avô era isso. Mas ele era muito duro conosco no sentido do que a gente podia ou não usar. Eu só saí no carro oficial uma única vez que não fosse junto com ele a trabalho. Foi uma vez que eu estava atrasada para a missa, que ficava alguns poucos quarteirões de lá, mas que para ir a pé eu ia perder. Então ele abriu, me deixou ir à missa, já que o motorista estava esperando ele acabar de se arrumar, ele deixou o motorista me levar na igreja, porque eu estava atrasada. Ele jamais deixou a gente se aproveitar de nada dessas coisas que eu percebia nos demais como uma coisa natural, normal, às vezes. O que eu mais lembro dele é a postura muito, assim, austera, né, na vida dele, assim, a rotina dele muito, muito tranquila. E com os filhos e netos, ele era muito... Ele educava todos o tempo inteiro. E ele sempre fazia, né, a coisa de uma maneira equânime. Ele tinha muita preocupação com igualdade, mostrar o que era certo. Eu tenho muito orgulho, né, de ver, assim, mais tarde, aprendendo a história dele, de uma pessoa assim, que ele vivia de acordo com o que ele pregava. Então, quando ele falava, sou contra o aumento... na Câmara que foi dado, eu sou contra. Quando veio, ele disse, o meu, eu não quero. E o meu irmão, Pedro, tem uma história que ele conta que eu acho essa muito interessante, que ele uma vez foi no cinema, né, e ele era menor de idade. Então, liga lá para casa. Mas, para mim, o azar daquele momento, entendeu, meu avô? É massa. E foi um esculacho só. Manda esse moleque de volta para casa. Ele só tem 16 anos de idade. Uma vez eu levei um amigo meu e ele foi passar as férias comigo. E o Guila resolveu dizer que gostava de pimenta.
pegou lá uma pimenta, botou um pouquinho, não sei o quê, e eu olhei para o lado, eu percebi que ele não estava vendo, resolvi encher o prato dele de pimenta, peguei uma colher maior de pimenta, e no momento que eu fui colocar, eu percebi o olhar do meu avô que estava em frente. Ele viu, ninguém mais tinha visto, só ele. Ele olhou, riu e virou a cara. Como se dissesse o seguinte, olha, não pode fazer, que eu acho que isso é uma brincadeira. É só uma brincadeira. O doutor Pedro veio ao Rio com Dona Mariquita. Ele tinha assim, acabado de ser empossado como vice-presidente da República. E recebemos aqui, ele veio, ficou hospedado conosco. Recebemos um telefonema do Roberto Marinho convidando para jantar na Cosme Velho. E fomos, peguei meu Fusca, eu e ele na frente, Dona Mariquita e Heloísa atrás, e chegamos lá, o Roberto estava na porta, braços abertos, aguardando. E pouco tempo depois ele me puxou num canto e falou assim, só estou impressionado com a simplicidade do seu sogro. Pensei que viesse com um carro com seguranças atrás, e veio uns quatro no Volkswagen. No princípio de cada mês, eu encontrava numa mesa a fazer a relação das despesas que teria no transcorrer daquele período, diante do prestígio que ele desfrutava como profissional do direito. Em uma semana ou menos, os objetivos dele de receber aquela importância necessária ao cumprimento de seus compromissos era bastante. E a partir de então, voluntariamente, ele não cobrava dos outros clientes. É interessante a posição dele, contrária à questão da herança. Achava que cada um deveria prover o seu próprio sustento. Quando faleceu, Pedro Aleixo tinha de seu apenas um único imóvel, que era o apartamento funcional que havia adquirido como deputado em Brasília, todos os demais bens, as casas que ele havia adquirido, o patrimônio que ele havia conquistado, ele doou para cada filho um imóvel e o resto para instituições de caridade. Esta entidade, durante mais de 20 anos, foi presidida por Pedro Aleixo. Aqui recebíamos, em certas épocas, mais de 200 crianças carentes. Recebiam aqui não apenas alimentação, vestuário, abrigo, assistência médica dentária e aquilo que auferiam na venda de jornais. 30% destas importâncias eram depositadas em cadernetas de poupança para que, quando atingissem 18 anos, tivessem possibilidades de iniciar alguma atividade lucrativa. Isto aconteceu no correr de mais de 40 anos. Todavia, uma interpretação, a meu perceber, equivocada do Instituto da Criança e do Adolescente fez com que fossem criados obstáculos no sentido de impedir que estas crianças pudessem continuar sendo recebidas aqui. A Casa do Pequeno Jornaleiro, que fez parte da minha infância, que a gente frequentava, né, as festas de Natal e tudo mais. Trabalhando para uma empresa nos Estados Unidos, eu falei, vou trazer computadores de lá, porque tem acesso, e lembrei da Casa do Pequeno Jornaleiro, que tinham uns 200 meninos e tal. E quando eu estive lá, assim, me deu uma tristeza muito grande de ver o estado que chegou a estar a casa. E a gente teve que reinventar a história, porque não podia continuar, né, por causa da mudança das leis e tudo mais. O Ministério Público, talvez movido com boas intenções, mas com resultados lamentavelmente dramáticos, fez com que os jornais fossem notificados, no sentido que se entregassem os seus jornais para serem vendidos, poderiam ser processados por exploração do trabalho infantil. Você sabia que o Pedro Aleixo tinha um irmão, Alberto Aleixo, que foi do Partido Comunista e que foi torturado e morto também? Eu sabia, foi exatamente quando a ditadura destruiu as gráficas do nosso antigo partidão,
aqui em São Paulo. Meu tio Alberto Aleixo assumiu a sua escolha, né, na linha política comunista, foi preso, torturado e morto. Meu pai não era comunista, mas a liberdade de escolha era alguma coisa que ele defendia com todo vigor e com toda convicção. Nunca Pedro Aleixo falou a respeito do irmão Alberto. Um homem extremamente culto, conhecedor de latim, profundo conhecedor de economia, não seria comunista por outras razões. Quando a minha avó faleceu em 1961, pouco tempo depois, eu sou procurado em minha casa por um senhor que chega e diz: eu sou o seu tio Alberto. Eu queria saber o seguinte: eu tenho direito na herança de minha mãe? Eu queria vender essa minha herança, mas eu preciso urgentemente deste dinheiro. Eu falei: olha, se você precisa, eu tenho algumas economias. Eu tenho economias apenas de 20 e poucos mil reais. É o máximo que eu posso lhe dar. Se não, eu preciso de 10 mil reais. Ou na moeda da época, claro. Então tivemos uma discussão. Ele querendo receber 10 mil, eu querendo pagar os 22 mil. Então ele me disse: você não pode me obrigar a receber mais do que eu preciso. A razão pela qual ele foi preso no Rio de Janeiro era distribuindo o jornal do Partido Comunista. Então não me foi difícil inferir que o dinheiro que ele precisava é para montar uma prensa a fim de imprimir o jornal do Partido Comunista. Que era o sonho dele. De repente, subitamente, Pedro Aleixo abriu a porta do quarto dele. Ele estava dormindo, medicado com remédios para câncer. Ele levantou, abriu a porta e falou assim: Alberto, Alberto, vão te prender, vão te matar. Foi a primeira vez que eu escutei o nome do meu tio Alberto pronunciado por Pedro. Alberto morreu no hospital Sousa Guiar 7 meses depois de sua prisão. Hélio Gaspari, em seu livro A Ditadura Encurralada, diz, abre aspas: com a queda da gráfica do Voz Operária, sumiu mais um pedaço da cúpula do Partidão. O gráfico Alberto Aleixo, de 72 anos, foi formalmente preso. 2 meses depois, os policiais internaram o velho comunista com 15 quilos a menos. Pedro Aleixo também foi vitorioso na educação de seus 4 filhos. Todos se tornaram pessoas notáveis no caminho de vida que escolheram. Heloísa, por exemplo, é uma pessoa com a qual eu convivo, não com muita intimidade, mas com muita admiração. Porque ela herdou e aprendeu com o pai a paixão pela cultura. Heloísa Aleixo Lustosa, filha mais velha de Pedro Aleixo, formou-se em línguas neolatinas na Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais. Nessa época, estudou também História da Arte e Pintura. Nos anos 70, foi convidada por Niomar Muniz Sodré para dirigir o Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro. Heloísa pertence a várias instituições culturais, entre elas o PEN Clube do Brasil e o Conselho Cultural da Arquidiocese do Rio de Janeiro. É presidente da Academia Brasileira de Arte e membro do Conselho Estadual de Cultura. Conviveu de perto com escritores e grandes figuras da cultura brasileira. Quando foi membro do Conselho Federal de Cultura, se tornou grande amiga e confidente de Gilberto Freire. Ela recebeu várias medalhas e condecorações nacionais e internacionais. A gestão de Heloísa à frente do Museu Nacional de Belas Artes é considerada como uma das mais importantes de toda a história do museu. Heloísa levou milhares de pessoas, inclusive crianças, ao museu, democratizando o acesso às exposições de consagrados artistas plásticos. A exposição de Monet foi recorde de público na América Latina, com 432 mil visitantes. Também foram democratizadas as exposições de pintores brasileiros, como Guignard, Portinari, entre tantos outros. Outro
lado é o Sérgio, que é o lado da proteção da natureza, da ecologia, e que voltou às raízes de Minas. Sérgio Aleixo, filho caçula de Pedro Aleixo, é afilhado de batismo de Juscelino Kubitschek e de casamento de Maurício Goulart, um dos membros da coluna Prestes e amigo da família. Sérgio morou muitos anos com o pai em Brasília. Hoje, devota-se a uma relação bem próxima com a natureza. Ele cuida com muita dedicação de um sítio nos arredores de Belo Horizonte. Era um mistério a amizade de Pedro Aleixo e Juscelino Kubitschek. Eu sou afilhado de batismo de Juscelino. Eu nasci em 1941, a mesma data em que você nasceu. Após o golpe de Getúlio, em 1937, fechando a Câmara dos Deputados, eu sabia que Pedro Aleixo tinha vindo para Belo Horizonte recomeçar a vida, e Juscelino e Pedro Aleixo, Sara e Mariquita, àquela altura, eram amicíssimos. E, por intermédio de Benedito Valadares, o convite deve ter saído de Getúlio Vargas. O Pedro Aleixo foi convidado para ser prefeito de Belo Horizonte, que Pedro Aleixo não havia aceitado. Pois bem, o convite foi feito depois a Juscelino Kubitschek, ao JK, e que eu, matreiramente, concluí, conversando com você, que foi o não do Pedro Aleixo, o não que mudou o Brasil. Quando o Pedro Aleixo não aceitou e o convite foi feito a Juscelino, Juscelino procurou Pedro Aleixo para saber que, se aceitasse ser prefeito de Belo Horizonte, se haveria alguma interferência na amizade deles. E Pedro Aleixo disse que não. Para demonstrar que a amizade deles continuaria fortíssima, eu, que estava para nascer, fui oferecido a Juscelino para que ele me batizasse. Então foi o não que mudou o Brasil. Este não aconteceu Pampulha, aconteceu Brasília. Que esta casa aqui representa a casa onde eu nasci, onde nós todos nascemos, eu, Maurício, Heloísa, Zé Carlos, na Rua Tomé de Souza, e a casa para a qual eu fui levado com 6 anos de idade, que era uma casa construída pelo Niemeyer com os jardins do Burle Marx. Casa esta que eu cheguei com raiva, menino, porque eu tinha perdido todas as frutas que existiam na minha casa. E o Burle Marx detestava frutas. E quando eu fui refazer a minha vida através desta casa, eis que constato hoje todas as plantas do Burle Marx estão presentes aqui, como todas as árvores frutíferas que eu tinha e que eu gostaria de ter também em sintonia. É um sonho fantástico para mim, que tem uma representatividade maravilhosa, depois de 25 anos. Uma Nogueira. Aqui, ó. Uma Nogueira? De nós. Está muito pouca. Eu tinha lido, quando eu estava formando o pomar, que eu lia tudo, quer dizer, eu mesmo é que plantei. Eu vim aqui, eu fazia o buraco, plantava, evidentemente sem dinheiro para muito adubo, esterco e tudo. E o mangostão é considerado a fruta da rainha, a fruta mais saborosa do mundo. Então eu comprei um pé de mangostão, né, 2 pés, e plantei. 15 anos depois, deu um fruto horroroso. Que aí eu fiquei sabendo que é o falso mangostão. E o Maurício que herda o lado do advogado Pedro Aleixo, do escritório. Maurício Brande Aleixo herdou a vocação de seu pai para a advocacia. Formou-se em Direito pela Universidade Federal de Minas Gerais. Foi professor de Direito Penal da Pontifícia Universidade Católica de Minas. Procurador-Geral da Prefeitura Municipal de Belo Horizonte. Presidente do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais e membro da Comissão Estadual de Defesa dos Direitos Humanos. De 1975 a 1979, presidiu o Partido Democrático Republicano, o PDR, fundado por seu pai. O meu relacionamento com Pedro Aleixo no campo profissional, ele se deveu exatamente à circunstância de ele haver sido o meu professor, tanto de Direito Penal,
quanto de direito internacional público. Recordo-me que uma das motivações foi o entusiasmo com que meus colegas recebiam as lições de Pedro Aleixo. Evidente que estes fatos teriam e realmente influenciaram de maneira decisiva na opção que fiz pela advocacia e especialmente pelo direito penal. Logo ali adiante, temos também o prédio da famosa escola de Afonso Pena, onde eu estudei e recebi aulas de direito penal de Pedro Aleixo e também de direito público internacional. Nesse local, isto a memória não me deixa nunca esquecer quantas vezes, para minha grande emoção, ao concluir as suas aulas, os alunos, meus colegas, levantavam-se e o aplaudiam de pé. Não constituiu, portanto, para mim, nenhuma surpresa quando os nossos colegas, na escolha para ninfo da turma, por quase unanimidade, votaram em Pedro Aleixo. E éramos quase 180 alunos. Logo ali, temos uma estátua em bronze, Jour de Gloire, Dia de Glória. Pedro Aleixo, perguntado, entrevistado, sobre qual o momento mais emocionante, e diria qual o maior êxito que ele atribuía a si mesmo na sua vida pública. Ele, depois de pensar alguns instantes, disse: em 1929, houve a experiência no Brasil e pela primeira vez do voto secreto. E nós conseguimos, pela primeira vez também, eleger um candidato da oposição. E a luta que nós mantivemos e que atribuíram a mim, a ele, Pedro Aleixo, o comando foi de tal ordem que esses meus amigos entregaram-me essa estátua, Jour de Gloire, como recordação. Nem o fato de ter sido deputado, estadual, federal, secretário, ministro, vice-presidente da República, nada marcou tão profundamente a ele quanto a vitória que teve com pouco mais de 27 anos de idade. E este voto secreto foi inaugurado em Belo Horizonte pela primeira vez no Brasil. Do outro lado, o Pedro Aleixo também deixa um filho que vai levar a fé que ele, Pedro Aleixo, sempre teve e que passou para esse filho o desejo de se transformar em padre. Padre José Carlos Brande Aleixo, além de jesuíta, é doutor em ciência política pela Universidade de Georgetown, Washington, D.C. Licenciado em filosofia e letras clássicas pela PUC Rio de Janeiro, licenciado em teologia pela Pontifícia Universidade de Comídias, Espanha, professor emérito da Universidade de Brasília e professor do Instituto Rio Branco, e autor de 220 trabalhos publicados em 20 países, em 10 idiomas. A Missa de Bodas de Ouro, comemorando 50 anos de sacerdócio do padre José Carlos Brande Aleixo, foi celebrada por Dom José Freire Falcão, arcebispo emérito de Brasília, no dia 15 de julho de 2011, no auditório do Centro Cultural de Brasília. Nós devemos atribuir a
generosidade de Deus, todas as graças que recebemos. Então, esta Eucaristia é, sobretudo, um louvor ao bom Deus que, na sua generosidade, me chamou para o cristianismo e para a vida sacerdotal e religiosa. Entre as graças numerosas a mim concedidas pela infinita misericórdia divina, há uma que põe sempre em contraste imensurável a miséria de minha contingência humana e a grandeza de Deus. Tenho um filho sacerdote. Na Espanha, meu filho, depois de 15 anos de estudo e de exercícios, estava recebendo as finais ordens que iriam fazê-lo um outro Cristo. Ele e mais de uma dezena de seminaristas estavam prostrados diante do bispo. Terminada a sagração, iniciou-se o beijamão. O primeiro a beijá-las foi o mais velho de uma centena de padres e, por ordem de idade, os demais. Depois os pais, os parentes, os amigos, um a um iam se aproximando, ajoelhando e beijando. Chegou o meu instante. As lágrimas me enevoavam os olhos. Curvei-me e vi aquelas mãos que eu conhecia desde o nascimento, agora sagradas para o serviço de Deus. Ao beijá-las, senti uma alegria intensa, uma alegria profunda, mas uma alegria serena, como imagino eu, deve ser aquela alegria reservada aos bem-aventurados que entram no reino do céu. Mas ali estava eu a chorar, como a chorar estavam todos que me cercavam, minha mulher, minha filha, meu amigo, e todos estávamos possuídos da mais tranquila alegria, de uma alegria misteriosa, tão extraordinária, que eu a senti como se fosse uma bênção divina. Ergui meus olhos para a face do meu filho. Nela vi resplandecer a felicidade. A felicidade dele era também a minha felicidade. Pedro Aleixo casou-se com Dona Maria Stuart, Grande Aleixo, em Juiz de Fora. Ela era conhecida como Dona Mariquita, apelido carinhoso que a acompanhou toda a vida. Ela nasceu em Cláudio, uma cidade mineira singular entre todos os municípios brasileiros, por ser terra natal de duas primeiras damas. Além de Dona Mariquita, também nasceu em Cláudio Dona Risoleta, mulher de Tancredo Neves. E o curioso é que ambos os maridos ganharam o status de presidente depois de mortos. Nós organizamos, em 1988, uma comemoração aqui em Cláudio do centenário do casamento do meu avô, Felício Brandi, com Maurita Chagas Leite. E Felício Brandi, médico, depois de servir algum tempo em Passatempo, veio para Cláudio. E em Cláudio nasceu a senhora minha mãe. Nós pedimos a Deus Nosso Senhor que abençoe todos aqueles que desempenham estas funções tão importantes para a nossa vida, a Câmara Municipal. Permito-me lembrar que meu avô Felício Brandi foi vereador da primeira Câmara Legislativa da história de Cláudio. Então peço ao Deus Todo-Poderoso que abençoe a todos aqui e que dê a todos a consciência dos seus deveres e o seu empenho em trabalhar crescentemente pela justiça, pela paz e pela fraternidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. De julho, dia de Nossa Senhora do Carmo, é o dia de Minas Gerais. Nessa data, no ano de 1696, iniciou-se o povoamento de Ribeirão do Carmo, que em 1715 recebeu o nome de Mariana em homenagem à Rainha Maria Ana d'Áustria, esposa de Dom João V.
Em 1711, tornou-se a primeira vila e capital de Minas. Em Mariana, também nasceu Pedro Aleixo, em 1º de agosto de 1901, no distrito de São Sebastião, hoje Bandeirantes. Em visita ao distrito onde nasceu seu pai, o padre José Carlos Aleixo celebrou uma missa na igreja de São Sebastião, padroeiro do distrito de Bandeirantes. Estamos aqui para lembrar o exemplo de um cidadão que nasceu na rua de Nossa Senhora da Glória, um sobrado que lá se conserva, Pedro Aleixo. Senhor, eu ponho em vós minha esperança, que eu não fique em vergonha do eterno. Em Mariana aconteceu a primeira eleição livre de Minas Gerais. Foi dia 4 de julho de 1711. Por uma dessas coincidências históricas, a terra de Pedro Aleixo, Mariana, antecedeu a independência dos Estados Unidos em 65 anos na realização de eleições livres. Em Mariana, as eleições se realizaram em 4 de julho de 1711, enquanto nos Estados Unidos, em 1776. Dom Viçoso, sétimo bispo de Mariana, quando ele assumiu o bispado, ele ficou assim impressionado com a rudeza dos homens de ter a escravidão. Então, ele mandou buscar na França, em 1748, 12 irmãs francesas educadoras para criar aqui o primeiro colégio feminino. Então, elas saíram do Porto de Havre em novembro de 1848 e chegaram aqui em novembro de 1849. Elas ficaram no Rio de Janeiro por um período, aprendendo a montar a cavalo. Elas chegaram aqui, o Dom Viçoso se emocionou tanto e as recebeu de joelho e chorando, porque ele dizia que a sociedade mineira estava salva, porque ele achava que somente educando a mulher teríamos uma sociedade justa e melhor. Eu conheci o professor Pedro Aleixo, eu ainda criança, porque meu pai era muito amigo do professor. Tinha uma relação muito fraterna ao tempo da juventude de ambos. A família Camelo e a família Aleixo eram muito próximas, porque as nossas famílias sempre residiram aqui em Mariana e em Ouro Preto, e mais tarde parte de ambas as famílias passou a morar em Belo Horizonte. Isso levou a manter esta relação de amizade, uma amizade tão profunda que até pareciam parentes. Eu me lembro muito bem daquela fisionomia muito serena, muito tranquila e, sobretudo, muito paternal. Nonô era o apelido de Juscelino Kubitschek também. Não é? Meu nome é Gerson Anselmo Lemos. Mas se falar meu nome, ninguém sabe. Conheceu o Pedro Aleixo? Conheci. O que você fala sobre ele pra gente? É um grande homem. Por quê? A vida teve consideração aqui com a Mariana. E aqui em casa toda a vida nós fomos. Voltamos com ele. Estou aqui com o seu Naninho, seu Hernani, que conheceu o Pedro Aleixo. Eu assisti muita reunião com ele aí, muita palestra, votei muito nele. Ele era muito amigo da família. Qual é a maior qualidade que o senhor via nele, seu Naninho? Uma pessoa muito, muito honesta, muito boa. Mataram um amigo dele aqui, o Monsenhor Horta, e ele foi ajudar o promotor a fazer a acusação. E, infelizmente, o advogado cometeu uma gafe. Ele falou sobre o Dr. Pedro Aleixo, sobre a cultura dele, a personalidade,
mas e que ele esperava que ele fosse honesto naquele processo. Ele, doutor Pedro Aleixo, levantou, pediu para ele retirar a expressão dele, que quando é que ele deixou de ser honesto? Você ganhou, ganhou, mas não deixou o coração de Pedro Aleixo. Na época de eleição, sim, né? Então a gente cantava assim e ele ganhou, porque nós não deixamos levar o coração dele mesmo, viu? É. E eu soube que o Pedro Aleixo gostava muito de poesia, de literatura, isso é verdade? Na academia de letras, é claro que ele participava, né, de tudo, falava muito bem. Pedro Aleixo faz parte do movimento de 3 de outubro de 1930. Ele tinha então 29 anos. Com a Revolução de 30, a República rompeu com as oligarquias da política café com leite de Minas e São Paulo e deu a Getúlio Vargas o governo provisório de 1930 a 1934. Pedro Aleixo, em função de seus conhecimentos jurídicos, destacou-se na elaboração do texto que introduziu na Carta Magna o reconhecimento dos sindicatos, trouxe uma série de direitos trabalhistas, como salário mínimo, férias e limite diário de jornada de trabalho. As mulheres ganharam o direito de voto e de disputar uma candidatura política. Logo após a Revolução de 30, a Legião Revolucionária de São Paulo realizou a sua primeira convenção com a presença de Pedro Aleixo, Miguel Costa, Augusto do Amaral Peixoto e Maurício Goulart, que viria a ser padrinho de casamento de Sérgio, filho caçula de Pedro Aleixo. Nos anos 30, Pedro Aleixo desenvolveu uma brilhante carreira política, indo de constituinte a presidente da Câmara, cargo que equivalia ao de vice-presidente da República. Nessa época, Minas tinha uma constelação de homens públicos que, como Pedro Aleixo, ficaram na história do país. Israel Pinheiro, Antônio Carlos, Benedito Valadares, Odilon Braga, Gustavo Capanema, Francisco Negrão de Lima, Carlos Luz, José Maria Alquimim e Delfim Moreira. Pedro Aleixo era sempre homenageado com almoços, como este banquete realizado no Jockey Club em maio de 1937, onde vemos Augusto do Amaral Peixoto, Benedito Valadares, Medeiros Neto e Gustavo Capanema, entre outros. No dia 4 de maio de 1937, Pedro Aleixo disputou a presidência da Câmara dos Deputados e saiu vencedor. Concorreu também o prestigioso Antônio Carlos Ribeiro de Andrada. No dia 12 de maio, o ex-presidente de Minas proferiu um momentoso discurso sobre a situação nacional. Em sua conclusão, assim se referiu ao seu contendor vitorioso, Pedro Aleixo. Abre aspas. Se porventura me fosse dado indicar um nome que ao meu substituísse, dentre os que eu sugeriria, estaria o desse jovem, mas já ilustre mineiro, sobre cujos ombros o futuro de Minas poderá repousar, na certeza de que na sua atuação a dignidade daquele povo sairá sempre ressalvada. Fecha aspas. Pedro Aleixo passou a exercer a presidência da Câmara dos Deputados no início de maio de 37. E já havia um clima de sucessão presidencial. As eleições estavam previstas para o começo de 38. Pedro Aleixo e outros notaram, no entanto, que o presidente Getúlio Vargas desejava mais poderes e fez acordos com diversos governadores no sentido de uma medida de caráter mais emergencial. Isso veio a acontecer, então, no dia 10 de novembro de 37. E, em protesto contra a determinação do presidente Getúlio Vargas, editando a Carta de 37, que era uma carta tipicamente fascista,
ele renunciou à presidência da Câmara dos Deputados e declarou-se opositor do regime que então se inaugurava. E, entre outras medidas, Getúlio Vargas dissolveu o Congresso e todo o poder legislativo no país, em nível estadual e nível municipal. É quando Pedro Aleixo manda um telegrama famoso de protesto a Getúlio Vargas pelo fechamento da Câmara dos Deputados. O Pedro Aleixo estava na ilegalidade. Ele tinha um colega, um grande advogado uberlandês chamado Manuel Lacerda. Ele foi para casa do Dr. Manuel Lacerda e lá ficou por um mês e tanto. Quando ele pôde voltar a Belo Horizonte e continuar a sua advocacia, juntamente com o Dr. Milton Campos. Então, esses dois grandes juristas brasileiros montaram um escritório no Edifício Mariana, em Belo Horizonte. No governo do Milton Campos, o Dr. Pedro Aleixo foi secretário de Interior e Justiça. E o meu pai, então, redator-chefe do Estado de Minas, foi o chefe de gabinete. Era um amigo querido do meu pai. Eles viveram juntos por muitos anos e sempre com um espírito público muito elevado. Assinaram o Manifesto dos Mineiros contra a ditadura. O Manifesto dos Mineiros começou a se constituir após um almoço em homenagem a Pedro Aleixo, que teve como orador Sobral Pinto. Naquele momento, os mineiros decidiram preparar um manifesto inspirado na circular de Teófilo Otoni, de 1868. O manifesto foi impresso em Barbacena e datado de 24 de outubro, em lembrança da Revolução de 30. Em carta a Virgílio de Melo Franco, Pedro Aleixo resume o efeito do manifesto. Abre aspas. Quando falamos pela primeira vez sobre o manifesto, não podíamos prever que ele constituiria acontecimento marcante da nossa época e que seu lançamento tivesse tão intensa repercussão. O Manifesto dos Mineiros é algo que tem que ser analisado com mais profundidade. Você vê em 30, quando ele fica aliado ao Getúlio Vargas, depois que ele rompe com Getúlio Vargas, quer dizer, e as intervenções que ele faz no parlamento são intervenções que merecem ser escritas nessa história. Quando tomaram conhecimento do Manifesto dos Mineiros, o Getúlio pronunciou um discurso dizendo que eram os liguleios em férias que estavam fazendo aquilo. E o governo federal puniu praticamente cada um dos signatários daquele manifesto. Eles entenderam do governo que deviam punir, né? E puniram aqueles que exerciam funções do governo. Meu pai não tinha nenhum cargo público, mas ele era diretor do Banco Hipotecário de Minas Gerais. Ele chamou o presidente do banco, mandou demitir. Aí o presidente disse, não, eu não posso. Porque quando ele assinou o manifesto, ele entregou o cargo. E eu perguntei a ele, mas você está assinando como diretor do banco? Ele disse, não, claro, estou assinando como pessoa física. Não aceitei e não vou demiti-lo agora. Sabe o que o Getúlio fez? Fechou o banco. Quando eu cheguei em Minas Gerais, em 44, já cheguei atirando contra a ditadura de Getúlio. Este, sim, foi o ditador. O senhor, quando estudante de Direito, o senhor conheceu Pedro Aleixo? Eu conheci Pedro Aleixo como estudante de Direito. Quando eu cheguei em Minas, em 1944, logo depois eu fiquei amigo de Pedro Aleixo. Era um tribuno forense e foi um extraordinário tribuno parlamentar. Ele era homem de palavra fácil, porque ele era um advogado de júri. Ele era famoso em Minas Gerais pela sua qualidade de defensor dos acusados. Era um grande advogado, especialmente na parte criminal. Nunca na vida ele perdeu uma causa, mesmo quando o réu era culpado. Edina Pone era a esposa de Fernando Melo Viana Filho e cometeu um crime em Ouro Preto. Assassinou Lourdes Calmon, amiga de seu marido, amparada pela irmã Etel Pone. Isso aconteceu no pouso do Chico Rei. Houve uma repercussão enorme no país inteiro. Houve um efeito bombástico em torno desse crime passional. E Pedro Aleixo foi o advogado das irmãs Pone.
ele colocou a tese da legítima defesa da honra. E Pedro Aleixo, naquela ocasião, aproveitou-se do local onde o júri estava sendo realizado, que era o salão de festas, onde uma das irmãs Boni havia dançado a sua primeira valsa, ainda como adolescente. Então ele evocou exatamente aquele ambiente, aquela situação extraordinária, aquela coincidência, e que resultou numa decisão absolutória. Como jurista, ele foi um grande professor de direito penal, trouxe teorias mais recentes da Europa e, enfim, foi um jurista completo. O jornalismo era uma das paixões de meu pai. Com amigos, eles fundaram o Estado de Minas. Minha mãe ficava muito irritada porque ele chegava de madrugada em casa, só falava do jornal. Quando ele fundou o jornal, em 7 de março de 1928, ele gerenciou o jornal por um período curto. Já em 1929, o Assis Chateaubriand, no ano seguinte, comprou o Estado de Minas. Mas era tal a figura importante do Dr. Pedro Aleixo que o Chateaubriand manteve como presidente da SA Estado de Minas, o Pedro Aleixo, até a sua morte. Várias homenagens foram prestadas a ele, inclusive nossa, dando o nome deste prédio, que é a principal sede do Estado de Minas, o nome de Pedro Aleixo. É uma figura que nos honra a todos que passaram e passam por aqui e estão aqui. É um homem inatacável. Esse mineiro de Mariana, que todos nós aqui adoramos, ele iniciou a sua vida política junto com o Estado de Minas. Pedro Aleixo foi amigo de Juscelino durante toda a sua vida. A relação deles era tão forte que eles se visitavam toda noite. E mamãe muitas vezes falava assim: mas Juscelino, temos que ir de novo à casa do Pedro Aleixo? Por que que vocês têm tanto assunto para toda noite conversar? Várias vezes, Juscelino, como governador, eu como chefe do gabinete militar, várias vezes fomos à casa do Pedro Aleixo. Eles não mantinham um relacionamento público, porque a UDN Mineira sempre foi muito radical. Várias vezes, nós fomos à casa do Pedro Aleixo. O Geraldo Ribeiro, que era o motorista, o Juscelino e eu. Então, nós chegávamos na porta do Pedro Aleixo, o Juscelino descia correndo, entrava e nós dois, o carro não podia ficar por ali, não podia identificarem o carro do Juscelino na porta do Pedro Aleixo. Porque se o PSD descobre que o Juscelino estava indo na casa do Pedro Aleixo, ia ser um desastre lá em Belo Horizonte. O Pedro Aleixo é um homem muito culto, muito inteligente, um excelente conselheiro e um excelente amigo e compadre. O Pedro Aleixo é uma figura realmente curiosa, né? É uma figura fantástica. Ele era um cara combativo, muito inteligente e devia ser muito boa pessoa, porque o Juscelino Kubitschek, eu não conhecia o Pedro Aleixo. Vi de longe ele tomando uísque com o Milton Campos. Me deu uma vontade de me aproximar, né? Porque eu vi os dois em Brasília tomando uísque no Hotel Nacional. Mas o Pedro Aleixo, ele foi um cara de bom caráter, porque o Juscelino, eu vi uma entrevista do Juscelino na televisão, quando ele morrer, o Juscelino disse. Aí a entrevistadora, eu não me lembro quem era, mas é uma pessoa conhecida, perguntou a ele: e quem é seu amigo? Qual é o seu melhor amigo? Ele falou: Pedro Aleixo. Aí ela levou um susto. Mas Pedro Aleixo? Seu terrível adversário político? Ele falou: você vê como era a nossa amizade. Né? Eu acho que isso diz tudo. O cara não pode ser má pessoa. Né? Um fato muito significativo é que ele escolheu meu pai para ser o autor do discurso de saudação a ele no ingresso na Academia Mineira de Letras. O Vivaldo Moreira, presidente, meu pai e outros elementos batalharam para que Juscelino fosse candidato e fosse eleito para a Academia. Acontece que meu pai, enquanto preparava o discurso, ficou mais enfermo e aí faleceu.
e a própria Academia Mineira de Letras pede a Juscelino que faça o discurso de despedida no velório em nome da Academia Mineira de Letras. Existia uma coisa que falta hoje, e que eles foram um bom exemplo disso, que é a política pode separar as pessoas pelas ideias, pela forma como você encara, pela ideologia, mas não precisa separar necessariamente os seres humanos e, sobretudo, os amigos. Hoje, 27 de outubro de 2011, o embaixador Afonso Arinos de Melo Franco será recebido aqui, na Academia Mineira de Letras, pelo acadêmico Padre José Carlos Aleixo. Neste momento, o presidente declara empossado Afonso Arinos na Academia Mineira de Letras. Sua cadeira, prezado acadêmico Afonso Arinos, foi ocupada por personalidades muito estimadas e lembradas com imensa saudade, tais como Milton Campos, Pedro Aleixo, Gustavo Capanema e Murilo Badaró. Pedro Aleixo tomou posse aqui em 1974, com um discurso notável em que ele mais teve como objetivo falar sobre o antecessor, até seguindo até a norma acadêmica. Paulo Pinheiro Chagas, no discurso, um discurso maravilhoso que ele fez sobre o Pedro Aleixo, recordando o Pedro Aleixo de 37, recordando o Pedro Aleixo de 45, o Pedro Aleixo do Manifesto dos Mineiros, enfim, a carreira de um homem que a vida inteira manteve uma admirável coerência em torno de alguns princípios fundamentais, que era a defesa da liberdade e a defesa do direito. O parlamentar, o orador notável, o Pedro Aleixo era um orador notável. Na gesticulação, na entonação de voz, no texto, na língua, no português castiço, fazia dele um insuperável tribuno. Em que os julgamentos a serem proferidos serão os próprios juízos da história. Que o Congresso Nacional não se compõe de duas categorias, distinta uma das outras, por critérios de dignidade. É necessário que desde logo se acentue que os deputados que votaram a favor da emenda constitucional número 4 não o fizeram como expressão de forças retrógradas e nem tampouco sob o temor ou sob as apreensões de ameaças de quem quer que seja. Iniciamos a solenidade de encerramento do retrato em memória do excelentíssimo ex-vice-presidente da República e deputado federal, Dr. Pedro Aleixo, que a partir deste momento, por iniciativa de sua excelência, deputado Rondon Pacheco, passa a emprestar o nome à Biblioteca da Câmara dos Deputados. Com a palavra, sua excelência, deputado Ulisses Guimarães, presidente da Câmara dos Deputados. A homenagem que ora se presta ao ilustre político mineiro chega, por assim dizer, com atraso. Representa um verdadeiro ato de remissão da Casa da Câmara dos Deputados para com um de seus mais dignos e honrados membros, um dos seus mais denodados presidentes. Mesclado de duas carreiras, qualquer delas pregava a sapiência da que lhe era complementar. Advogava na política, tendo como cliente suas ideias, agia politicamente como advogado, tratando como parceiro de um mesmo ideal, da justiça, os membros do júri, magistrados, promotores e réus. O senhor propôs a lei que foi agora recentemente sancionada pela presidente Dilma, que coloca o Pedro Aleixo na galeria dos presidentes do Brasil. Eu era ainda criança e jovem quando já ouvia falar em Pedro Aleixo. Minas Gerais tem uma tradição de nomes políticos da maior importância. E Pedro Aleixo, sem dúvida alguma, foi um deles. Foi um homem que marcou muito a história do nosso estado de Minas Gerais pela realmente capacidade que tinha de elaborar a sua argumentação, pelo seu comportamento político. Ele era de um campo oposto ao campo no qual eu militava, que, na verdade, meu pai, Renato Azeredo, era do PSD e Pedro Aleixo era da UDN. Essa reparação histórica
que foi o objeto do projeto de lei, acabou sendo reconhecido. Essa reparação foi reconhecida pela presidente Dilma depois da aprovação pelo Senado Federal e pela Câmara dos Deputados. E hoje, sob a presidência de quem se encontrava na clandestinidade na mesma época, a presidenta Dilma Rousseff, ele é reconhecido oficialmente pelo governo através da Lei 2.486 como um dos homens dignos de figurar no panteão dos presidentes da República do Brasil. Academia Marianense de Letras homenageia a memória do marianense professor Pedro Aleixo, um dos seus fundadores, hoje reconhecido com justiça pela Lei Federal 12.486, de 12 de setembro de 2011, como presidente da República, função que lhe foi usurpada em 1969. Líder conhecido como Ricardo Zaratini, foi uma daquelas 15 pessoas banidas em troca do Elbre, foi levado para o exterior. E a junta militar criou a pena do banimento, que não havia no Brasil, e aplicou retroativamente aos 15, de forma que eles não tinham passaporte e nem podiam voltar legalmente para o Brasil. Quando veio a Constituição de 88, nas disposições transitórias, se estabeleceu que as pessoas vítimas de arbitrariedades naquele período poderiam entrar com uma ação diretamente no Supremo Tribunal Federal. Mas ele pediu duas coisas. Ele tinha que pedir uma indenização material porque não pôde exercer a sua função de engenheiro no exterior e não podia exercê-la no Brasil. Mas ele pediu, em primeiro lugar, que o Supremo Tribunal Federal declare que Pedro Aleixo era o legítimo e legal sucessor de Costa Silva. Zaratini, por que que você entrou no Supremo com um pedido para que Pedro Aleixo fosse reconhecido como presidente da República? A pergunta que você me faz, Chediak, companheiro, é muito pertinente. O fato de ter sido o único voto contrário a AI-5 era uma coisa que demonstra a coragem que ele teve naquele momento crucial da aprofundamento, eu diria até, da ditadura. E nessa petição, nós colocamos isso como um objetivo principal da petição, de que o Supremo, esse Supremo nosso aí, reconhecesse que ele era o vice-presidente assumindo a presidência, o presidente com maior legitimidade, né, do que a junta. Bom, você perguntaria a mim, e o Supremo? Você entrou com ação. E o Supremo que fez até hoje? Eu posso dizer a você que o Supremo se acovardou enormemente. E principalmente dentro do Supremo, figuras que eram da esquerda, mas que se curvaram diante do poder militar, que mesmo depois de finalizada a ditadura, restabelecida a democracia com a Constituição de 88, ainda teima em não rever e não dizer ao povo brasileiro que o Exército, as Forças Armadas em geral, fizeram um período inteiramente equivocado da nossa história, que foi a ditadura. O primeiro relator desse processo, sabe quem foi? Sepúlveda Pertence. Ele era do movimento estudantil de esquerda, tal, eu o conheci. Ele ficou atemorizado pelos militares e não julgou o processo, certo? E o Toffoli também, eu já fui falar duas, três vezes para ele. Eu falei, eu não quero que você julgue a favor. Eu quero que você julgue. Dê o seu parecer. Até hoje não dá. Por quê? Porque há ainda essa visão que fica no subconsciente de que os militares de hoje são iguais àqueles militares da ditadura. E aí
é que entra a Comissão da Verdade, que em boa hora a Dilma fez. Porque a Comissão da Verdade deveria examinar esse problema do Pedro Aleixo e deveria examinar essa petição que está parada lá no Supremo e solicitar, porque é uma verdade histórica que tem que ser dita, porque eu estou absolutamente convencido que a história seria outra se o Pedro Aleixo tivesse assumido, que a história seria outra, porque muitas das mortes que ainda ocorreram, das torturas, dos assassinatos que nós sofremos, o povo brasileiro, ele faria uma política que faria com que o exército se deslocasse, ou pelo menos aquele setor golpista seria deslocado. Essas coisas nós devemos examinar dessa forma e fazer com que eles examinem não só o caso do pessoal torturado, desaparecido, que são mais próximos a nós, da esquerda, inclusive da esquerda que empunhou armas, mas devia também se examinar várias questões, como foi a morte do Juscelino, o que ocorreu com o João Goulart, realmente. O próprio Carlos Lacerda, as dúvidas, entende? E com o Pedro Aleixo, o porquê que ele ficou em prisão domiciliar, o porquê que ele não podia nem se deslocar. Na Bíblia, que o acompanhou ao longo da vida, dois versículos estavam grifados por ele. Primeiro, no livro de São João, né? Que quando ele diz: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Inclusive, as últimas palavras dele ao morrer foram: parto para a liberdade. Fragmento do discurso de Juscelino Kubitschek no sepultamento de Pedro Aleixo em 3 de março de 1975. Abre aspas. Você soube ser, com seu talento, com a sua cultura, com a sua bravura cívica, uma figura de expressão nacional, das maiores que Minas Gerais tem dado ao Brasil. Em todos os momentos da vida que Deus lhe deu, sempre nos orgulhamos de você pela retidão de sua conduta, pela coerência dos princípios democráticos, pela altivez de seu comportamento, pelo calor humano e suas relações de homem de bem. Você cumpriu o seu dever. Fecha aspas. Itamar Franco também reverenciou Pedro Aleixo, abre aspas. Os nossos sinos, os sinos das Gerais, várias vezes já dobraram plangentes e afinados, por entre montanhas e quebradas, pelos vales, pelos chapadões, num canto de união. Hoje eles dobram de saudade, a saudade do filho que soube sempre honrar as tradições mais caras dos mineiros. Fecha aspas.